Let's clap it up for Larissa. Larissa, congratulations. Thank you. You just legit pulled off one of many upsets of the year. Talk to me about that. Parabéns, foi uma das maiores zebras do ano. Fala um pouco aí pra gente, passa na sua cabeça. Ah, eu já sabia que ia ser zebra. Já vim preparada pra quebrar a banca e fazer uma grande luta. I already knew it was going to be an upset. I came here ready to screw with everyone's bets and put on one hell of a fight. And, you know, see, beginning of the year, you already said that we're coming for the championship and you know you want to go to the cable. Like, what was different about this fight compared to your first two meetings? O que foi diferente nessa luta quando comparado às outras duas lutas de vocês? Ah, a força, eu acho que a maturidade, como atleta, no físico, meu psicológico era totalmente diferente. Eu sabia que eu tinha que ganhar essa luta round a round, porque eu sabia que ela tem essa parte que bota para baixo muito forte. Então foi isso que eu trabalhei para poder chegar e ganhar. Put it as strength, maturity, and it's pretty much strength and maturity, really. I knew I had to fight this fight round by round. She has, you know, amazing takedown ability. I just had to stay cautious of that, and just, you know, I just grew round by round. My last question is, you had another championship to Brazil. You have from Jose Aldo, Oliveira, RDA. Talk to me about just keeping that culture alive for champions in Brazil. Como é que você sente manter essa tradição brasileira, né, de campeões aí históricos? Ah, fico feliz. Tava faltando, né, mais atletas brasileiros de novo no topo, e eu vim para poder mudar essa história, né, e continuar o legado dos brasileiros. Feels awesome. We've been on kind of on a down, so I'm here to pick things back up and keep up with the Brazilian legacy. What's your message for everyone that said that you wouldn't win tonight? Mensagem para os fãs que falam que você não ia ganhar hoje. Deu merda. E eu venci. Well, shit happened and I won. How big was your takedown defense tonight? Como é que você, enfim, ranqueia aí e fala da sua defesa de quem? Foi boa, não estou contente com as minhas defesas. A gente treinou muito isso. Treinei muito a defesa de queda, treinei muitas outras coisas também que eu vi que não funcionaram. Mas eu acreditei até o final na estratégia da luta, que era manter a distância e defender a queda. Então, quando eu comecei a defender mais e vi que ela já estava mais quebrada, eu ganhei mais confiança em fazer isso. Então, agora eu vou trabalhar mais, porque eu sei que ela vai voltar mais forte. E a revanche é dela, a hora que ela quiser, entendeu? Então vamos trabalhar para poder cada vez sair melhor em cada luta. Well, it was good, but it wasn't great. And there was a lot of things that, you know, that happened in this fight that I thought were gonna go one way for me, and they didn't. I obviously noticed that she was being frustrated with a lot of her takedown attempts, and with that, I, you know, gained confidence and just happy I was able to stick with the strategy, stick with what we had planned and we had done throughout camp in order to come out on top. Kayla has a rematch whenever she wants. I'm happy to give it to her, and I know she's going to come back even stronger. Hi, champ. Chris Trapper from Combat Sports UK. What did you learn from your previous encounters with Kayla that incorporated into your gameplay tonight? O que você aprendeu das últimas duas lutas com a Kayla que você incorporou aqui nessa vitória de hoje? Ah, eu aprendi que eu sou tão boa quanto ela, né? Eu acho que, como eu falei em algumas entrevistas anteriores, as meninas já entravam com medo dela o tempo todo, já entravam com receio da queda dela. E eu tava ali perto dela justamente porque eu queria que ela entrasse, eu queria me testar, eu precisava sentir
o momento de dar o contragolpe, de acertar a joelhada, de ver que ela ia entrar. Então, não tem nem explicação assim para a sensação, para tudo isso. I just noticed that I'm as good as her, and that's what I picked up on those first two outings. I notice in every single one of her fights, the girls that go in to fight her, they already come in defeated. They already know the outcome of the fight. Whereas I was staying close to her in our first two outings and tonight as well, because I wanted the opportunity to land the big hand. I wanted the opportunity to connect a knee as she was coming to take me down. I knew I could capitalize in these moments, and today and tonight was a night. Tonight was a night I was able to capitalize on. Yeah, and you certainly proved that with your performance tonight. How crazy is it that you began your career fighting for free and participated in multiple organizations before finding your home here in the PFL? And what does it mean to now be a millionaire and bringing the championship home to Brazil? Como é que você se sente considerando assim, começou carreira lutando de graça, tá aqui hoje com a PFL, o cinturão nas costas e um cheque de R$1 milhão? Ainda nem caiu a ficha, mas eu vim aqui pensando sempre na vitória, pensando sempre na realização do meu trabalho, e não é nem pelo dinheiro, óbvio que o dinheiro vai mudar minha vida hoje, mas pela trajetória que eu tive até aqui de lutar de graça e eu estar ganhando uma grande premiação. Well, I'll tell you this, it has not sunk in, so, and it probably won't for a while. It's not even for the money, really. It's just looking back at my life and looking back at all that I've done for this moment and see that it's all been worth it. Congrats, Jim. Thank you. Melissa, New York State has a history of tie-ups for your judging. When they read the scorecard at the end, are you confident that they were vote in your favor? Que a Comissão Atlética de Nova York tem histórico meio duvidoso dos juízes, assim, de darem a luta pro lado errado. Quando começaram a ler, você já sabia? Eu já sentia que a luta era minha e foi bem nítida, apesar dela ter ficado por cima de mim em alguns momentos, mas eu bati muito nela e dava pra ver nas câmeras, dava pra ver no telão que ela tava super exausta em cima de mim. Então, se o chip vale alguma coisa, viram que eu bati muito mais nela do que ela me bateu. Yeah, I mean, as the fight went through, I already knew it was mine for the taking. I noticed she was on top of me, but she was absolutely exhausted on top of me. If those chips that they put in the gloves, you know, do their job, you can see I beat her a whole lot. And my last question, at the press conference, when it was brought up about the fight between the two, Sean O'Connell said it was a rivalry, but then Kayla threatened that how could it be a rivalry if she's been running around? Na press conference, o Sean O'Connell falou da luta de vocês, das lutas de vocês dois como uma rivalidade. A Kayla o corrigiu, falando como é que pode ser uma rivalidade se ela nunca ganhou um round. Você chama isso de uma rivalidade agora? Ela pode falar o que ela quiser agora, né? Eu nunca tive rivalidade contra ela, realmente eu não ganhei nenhuma luta com ela, mas aprendi muito. Ela é uma grande atleta, tenho o maior respeito por ela, sempre vou ter, como tenho por todas. Não tenho nada contra ela, eu só venho aqui buscar o que é meu. She can say whatever she wants to say. I respect her a whole lot. I appreciate the time we spent in the cage together. I just came out here with a job in mind, and I came to take what's mine. And we're here right now. What we got, though? Thank you. Larissa, we all know how good Kayla is, and you beat her tonight. Are you the best woman fighter in the world? Todo mundo sabe quão boa a Kayla é. Você ganhou dela hoje. Você é a melhor atleta de MMA do mundo? Eu preciso falar? Eu acho que não, né? Eu sou a melhor agora, né? Ela era considerada aí a rainha do MMA, agora a gente tem uma nova. I don't think I have to even discuss that. I feel like it goes without saying. Kayla used to call herself the queen of MMA. I think we could all agree that there's a new queen. With there being a new queen in MMA, out of everyone across the spectrum, across the MMA world right now, who is the number one matchup for you that you have in mind, other than Kayla Anderson? Sendo a rainha da MMA, quem é um nome que você gostaria de enfrentar agora, fora Kayla? Eu não tenho nomes, eu nunca escolhi ninguém, eu só venho aqui e trabalho para ser a melhor sempre, a cada luta, a cada fase da minha vida. Eu acho que hoje eu estou no meu auge, né, dentro do esporte, melhorando a cada dia,
tem uma trajetória do ano passado para cá, com 5 nocautes no primeiro round. Fiz uma luta fora de série agora com ela. Então, eu tô preparada e tô aqui sempre para lutar com quem mandarem. I'm not one to pick names. I'm not going to start doing it now. I, you know, come from 5 straight knockouts, put on a performance of a lifetime against Kayla right now. I'll fight anyone and everyone. Whoever the PFL puts in front of me, I'll take care of business. Certainly, now they have to chase you. You don't have to chase them. But also wanted to come briefly back to your game plan and ask, was this part of this camp, was that based in striking from the bottom? You did a lot of great work from there, also utilizing submissions to get back to your feet, but doing a lot of damage from bottom positions really that showed up on the judges' scorecards. Was that part of the game plan going in? Foi parte do plano, da estratégia para essa luta, fazer, entendeu, muito ataque por baixo, entendeu, bater muito na posição de baixo e usar, entendeu, usar tentativa de finalização para levantar e tudo mais? Pior que não foi. A ideia era não cair. Mas eu também não posso desacreditar da faixa que me deram, do tempo de treino que eu tenho. Eu sou faixa preta de jiu-jitsu, então eu acredito no meu jiu-jitsu. Acredito que eu poderia ter finalizado ali. Ela é muito forte, é surreal de forte. Eu fiz muita força com ela. Mas é isso, eu não posso entrar ali olhando para o que eu sei e simplesmente dizer assim, não posso fazer isso porque ela é melhor. Não, eu acreditei no que eu sei fazer e a gente conseguiu vencer a luta. It actually wasn't. The whole plan was not to be taken down. As soon as I was taken down, I had to resort to these things, right? Along with obviously trying to get back up. I'd be wrong in trying to just go the route of, oh, Kayla's better at me and this, so let me just not do it, right? So the whole plan was to stand up with her, but Kayla is insanely strong. I've never seen something quite like that. So at the end of the day, I just have to trust in the belt that's been given to me, trust the fact that I'm a jiu-jitsu black belt, and that I can get out of those uncomfortable situations from the bottom. Congratulations. Also, Shields was here tonight, and she's eyeing a return to the PFL next year. She shows growth in the sport. Would that be a fight that you're interested in down the road? Clarissa Shields estava aqui hoje no box. Tá falando que quer voltar a lutar MMA. Se ela, enfim, mostrar um desenvolvimento, seria uma luta que te interessa? Ah, com certeza. Bater numa boxe ia ser bem legal. Ele não era campeão olímpico, já bati um, agora eu posso bater outros também. Oh yeah, that'd be awesome. To beat a boxer would be amazing. I've been an Olympic champion. Let's make it two now. So would you be excited if I fight someone like Perez, because there'd be no threat of anything like that at all, right? Você teria interesse em lutar contra a Clarissa Shields, considerando que não teria nenhuma ameaça de takedown? Com certeza. Com certeza, trocaria fácil com ela. Eu acredito no que eu sei, eu acredito no que me foi ensinado, então ela tem um estilo de boxe, ela é como a Kayla, só que a Kayla consegue fazer o trabalho e aplicar dentro do MMA, mas eu acho que para ela é um pouco mais difícil pela parte de não saber tanto grappling, né, parte de chão. Então para mim seria uma honra bater nela. I'd love to just stand in the middle of the cage and trade blows with her. I feel like for Kayla it was a little bit easier to flip over to and migrate over to MMA from, you know, transitioning from the grappling side over to picking up stand up and all. I think it's a little bit more challenging for Clarissa, but yeah, it'd be an honor to fight. Is this the last time you're gonna fight Kayla Harrison? Você acha que essa é a última vez que você luta com a Kayla? Acredito que não. Acredito que ela vai engolir isso seco e vai querer voltar mais forte, então eu preciso continuar me preparando para uma nova dela. I don't think so. I think she's gonna swallow this pill and come back even stronger. So I just gotta go back to preparing because we're gonna fight again. Does she think a fourth fight would be more upside? Does she think a fourth fight would be even easier for her? Você acha que uma quarta luta seria ainda mais fácil para você? Com certeza. Analisando tudo que a gente tem para corrigir, as brechas, a confiança. Enfim, mais treinamento em cima daquilo que eu já fiz e já mostrei a diferença agora vencendo. Na próxima eu venho bem melhor. Absolutely. Just minor fine tuning, capitalizing on what we did well here today, learning from the mistakes of what we didn't do that well. I think the next time will be a little smoother sailing.
Agora se prepara.